Minhas seguidores. O canal do YouTube Maria Cares Portugal Lindo apresenta todos vox ouvido do sorteio. Sejam todos bem-vindos. Obrigado pela visita e boa sorte a todos vox. Thank you. Merci beaucoup. Olá, meus amigos, parentes familiares. Como vocês estão? Espero que estejam todos bem. Apresento-me a todos. Sou a Maria Cares, do canal do YouTube Portugal é Lindo. Apresenta as belezas e as maravilhas de Portugal ao mundo. Quero agradecer a presença de todos os inscritos, não inscritos, os que estão a chegar agora pela primeira vez, os novos visitantes. Obrigada pela a sua presença. Seja bem-vindo no cantinho de Maria Cares. Subscreva, ative o sininho, deixe o joinha, para que você também possa participar todos os meses do nosso sorteio, ok? Então, meus amigos, falando em sorteio, hoje é o dia mais especial do mês no canal Portugal é Lindo, não é? É o dia do sorteio. Que bom! Maria Cares veio trazer sorte a todos. Mas antes, meus amigos, vou passar a estatística do YouTube para ver os países que estão em primeiro, segundo, terceiro, até quarto lugar, porque todos os países têm visitado o cantinho. O canal Portugal é Lindo está a ganhar o mundo. E obrigada a todos. Então, vamos lá. Vou começar pelos sexos masculino e feminino para ver quem está em primeiro lugar. E os homens masculinos estão em primeiro lugar com 55,7%. E as mulheres, 44,3%. Minhas amigas mulheres, convida lá suas amigas, seus parentes, traga mais mulheres para a gente empatar com os homens, ok? Então, vamos para os países que estão em primeiro, segundo, terceiro e quarto lugar. E o Brasil ultrapassou Portugal esse mês em primeiro lugar com 37,2%. Portugal em segundo lugar com 34,1%, Estados Unidos em terceiro lugar e Reino Unido em quarto lugar, sem contar os outros todos os países. Parabéns a esses quatro países e parabéns a todos os outros países. Gratidão a todos. Então, meus amigos, 67 subscrições tivemos nesse mês de julho. Mês 7. Maravilha! Parabéns aos inscritos e obrigada! 67 subscrição, está ótimo! Gente, quem não deixou lá o joinha, começou a ver o vídeo, esqueceu de deixar o joinha, o seu like, é muito importante para o canal, volta lá! Não, leve no bolso porque não vale a pena, meus amigos, deixa ficar no cantinho, ok? E vamos falar aqui do tema do Arraial. Muitos já sabem que o canal Portugal é Lindo há 2 meses está a fazer uma grande festa arraial no canal. Tem trazido as marchas populares, a nossa festa arraial, tradição antiga, já há séculos em Lisboa. E está a haver um grande sucesso na plataforma e também para todos que estão a gostar e os países estão a amar os episódios dos vídeos da Festa Arraial. Gente, não foi fácil. Não foi fácil fazer essas gravações. Foram a noite toda e mais uma tarde ali para estar presente para fazer esse lindo vídeo. E eu peço a vocês, compartilhem esses vídeos, porque vale a pena. Eu confesso a vocês que eu nunca vi uma Festa Arraial tão linda em todo o mundo como essa de Lisboa. Vale a pena. Para o ano a mais, tá bem? E então, meus amigos, para a semana nós vamos ter mais um episódio. Ainda não terminou. E esse episódio vai emocionar muitas, muitas pessoas. É a apresentação, a comemoração aos Correios e aos alfaiates e todos os outros costureiros. Né? Gente que perde a noção do tempo a costurar, a levar as belezas ao mundo. Não é, gente?
Vocês sabem que o figurino é a maior beleza ao mundo. Então, gente, esse episódio vai estar fantástico, vai arrumar. Portanto, gente, olha, ele vai arrasar e eu peço a vocês muito like lá nesse vídeo que vai já ser estreado essa semana. E também compartilhe esses vídeos do Arraial para que vocês vejam as belezas que são a tradição do Arraial em Lisboa. Muito, muito popular, muito bonito e sem contar tudo muito, muito bem organizado. Gente, parabéns para todos esses que desfilaram e fizeram essa linda apresentação ao mundo. Então, gente, só peço a vocês compartilhem os vídeos da Festa Arraial, deixe os comentários, tá bem? Então, vamos lá ao que interessa. Vou fazer mais uma vez a apresentação das prendinhas. Boa sorte a todos vocês. Aqueles que não ganharem, não fique triste. Não é para ficar triste, porque vai continuar o sorteio todos os meses, tá bem? Então, traga mais amigos e ponha mais pessoas. Já a subscrição é grátis, não paga nada, tá bem? Então, vamos lá. Vou começar pelas mulheres. Aqui, esse lindo par de sandália da marca Fila. Muito lindo. Juntamente com o kit de par de meia. As mulheres que ganharam podem escolher entre o kit de par de meia ou entre a sandália, belíssima sandália da marca Filho. Gente, mais um apelo, não esqueçam de agradecer os doadores. É muito importante, tá bem, gente? Não esqueçam, eles merecem. E para o mês vai haver mais doação. Estou muito feliz porque um treinador do clube da Espanha deixou lá nos vídeos um comentário, quem quiser ir lá pode ver, que para o mês vai fazer uma doação. E estou muito feliz, gente, porque imagina, agora vem um treinador. Quem sabe mais para frente vem alguns jogadores, não é? E não é nada para mim, é para todos os meus seguidores, tá bem, gente? Então, agradeço os doadores. Muitas das vezes, eu faço o maior sacrifício para correr atrás dos doadores e também tiro do meu bolso, gente. Também vem prendinhas da minha parte, mas eu faço o maior sacrifício dos dois lados, tá bem, gente? Então, olha, peço a vocês que compartilhem e divulguem o canal. E para os homens, meus amigos, olha que belíssima sandália da marca Puma. Eu vou pôr assim, assim. Olha que belíssima sandália, gente. Linda, não é? Linda. Se eu pôr assim, vai sair lá melhor ainda na cama. Olha, belíssima sandália, gente. Faz a ver? O homem vai poder escolher entre essa sandália ou uma camisa também muito bonita que temos aqui. Com certeza o homem vai gostar. Olha que belíssima camisa, gente. O homem pode escolher entre uma prenda ou a outra, ok? Fica a critério do ganhador, tá bem, gente? Então, gente, já apresentei as prendinhas, vou dar início ao sorteio, porque tem muitos coraçãozinhos que estão ansiosos, não é? E também, gente, esquecendo aqui, não posso esquecer de apresentar a todos vocês também a almofadinha que vai para os ganhadores dentro de Portugal e o galinho ímã. O ímã para que as pessoas possam pôr na porta do seu frigorífico, tá bem? A almofada é para os ganhadores dentro de Portugal e o galinho é para os ganhadores fora de Portugal, ok, gente? Qualquer país que seja, ok? Então, está cá. Então, vamos dar início ao nosso sorteio? Gente, está um calor, nós estamos até calor de 45, 47 graus, 40. Gente, está muito quente mesmo. Então, vamos lá. Vou trazer sorte a todos vocês. Já mexi bem lá em casa, mas vou mexer novamente. Olha, vou virar o rosto. Tô a virar o rosto para que vocês vejam
que está tudo como deve ser, tá bem? Olha, já tenho cá um papelinho. Não sei se é um homem ou uma mulher, ok, gente? Vamos já abrir para você ver se é você que está aqui nas mãozinhas da Maria Caires? Vamos ver? Obrigada, gente. Obrigada pelo apoio. Olha, gente, como verem, é uma mulher, Patrícia Baba Almeida, na cidade de Toyohashi, no país Japão. Olha aí, Patrícia, foste a ganhadora mulher, querida, olha aí. Logo de primeira, Patrícia. Oh, minha querida, é bem merecida, Patrícia. Olha aí, gente, saiu uma prenda pro Japão. Olha aí, parabéns, Patrícia. Beijinho, querida, aí no Japão. Receba meu abraço, receba meus beijinhos especial, tá bem? Muito feliz por ter saído uma prendinha para o Japão. Gente, já saiu uma mulher, agora vamos à procura de um homem. Se for, vou meter a Patrícia aqui no meu bolso, que é para ela não fugir. Parabéns, Patrícia. Gente, vamos à procura de um homem? Então vamos lá. Vamos à procura de um homem, vamos ver. Vamos ver quem será o próximo ganhador. Se sair uma mulher não é válido, mas aí a gente vai à procura de um homem, ok? Então vamos ver. Olha, gente, está aqui um papelinho. Vamos ver quem será o próximo ganhador do sorteio. Se for um homem, não é... Aliás, desculpa, se for uma mulher, não é válido. Vamos lá. Fran Arte e YouTube. Gente, é uma pessoa que tem um canal no YouTube, mas como é uma mulher, não é válida, ok, gente? Não é válida, é uma mulher. Então, vamos procurar um homem. Vamos à procura de um homem, não é? Boa sorte, gente. Vejam o vídeo dos princípios até o fim, porque senão a visualização não é válida, ok, gente? Então, vamos ver, tá cá, mais um papelinho. Vamos ver se é dessa vez que vem cá um homem. Vamos ver. Parabéns aos ganhadores. Romildo Vicente Inos An YouTube. Romildo Vicente Inos An YouTube. Olha aqui, gente. É um homem. Já saiu um homem. É um homem que tem canal no YouTube. Veio ao cantinho, subscreveu. Eu vou lá à procura dessa pessoa. Quero dar os parabéns. Acho que dá para ver, não é, gente? Vou passar devagarinho. Parabéns ao Romildo Vicente. Vou entrar em contato com o Romildo e vou dizer que ele foi um dos ganhadores do sorteio do canal do mês de julho. Parabéns à Patrícia Baba, lá no Japão, e parabéns para o Rodrigo. Gente, Romildo, gente, olha, quero agradecer de coração todos vocês que têm vindo com contas de apoio, porque tem saído muito sorteio com contas de apoio. Use o YouTube, que tem contas de apoio, pode vir no cantinho, porque você vai ter mais oportunidade de ganhar. Mas atenção, uma conta de apoio para cada nome no sorteio, ok, gente? Tá bem? Então, gente, olha, parabéns aos ganhadores, estou super felizes. E parabéns também para o nosso sorteio. Terminou o sorteio, meus amigos. Mas olha, estou super triste, porque não pude dar sorte a todos vocês, mas há mais sorteio para os outros meses, ok, gente? Então vou me despachar, já está tudo ok. Para o próximo mês venho cá novamente. Dia 15 já venho com novas apresentações das prendinhas, tá bem, gente? E vou me despedir de todos. Atenção, gente, mais uma vez, não deixam de ver os vídeos da nossa festa Arraial em Lisboa, ok, gente? Não esqueça de ir lá, gente. Vale a pena. Gente, beijinho carinhoso a todos vocês. Um abraço longo. Minhas voltinhas. Adeus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Thank you.